Olá, a Estação Cultura está no ar e no programa de hoje vamos falar de teatro e artes visuais. A gente vai conhecer detalhes das exposições Urdumes, da artista Vera Junqueira, e bordados, desenhos e placas de Viviane Pascoal. E começamos com artes cênicas. Terminou ontem a 23ª edição do Porto Alegre em Cena. E para fazer um balanço do festival, nós vamos conversar agora com os jornalistas Luiz Gonzaga, Renato Mendonça e Roger Leirina. Tudo bem? Tudo bom. Bom, mas antes de começar esse bate-papo, a gente vai conferir como foi o evento deste ano. Vamos comemorar com bolo e champanhe. Isso de nos amarmos como antigamente se usava amar no gênero romântico. Vamos! O Festival Porto Alegre em Cena apresentou na edição de 2016 2 espetáculos internacionais, 21 nacionais e 12 locais, além de diversas atividades paralelas com debates e oficinas. Como de costume, teatro, música e dança fizeram parte da programação, ocupando diversos espaços culturais da cidade no período de 13 a 26 de setembro. Bom, para fazer esse balanço da edição desse ano do Festival Porto Alegre em Cena, estão aqui conosco, como o Newton já falou, os jornalistas Luiz Gonzaga, do Correio do Povo, Renato Mendonça, do site Agora Crítica Teatral, e o Roger Leirina, da Zero Hora. E a gente já começa perguntando para vocês, assim, na avaliação de vocês, o que aconteceu de mais interessante ou alguma coisa do tipo, o que marcou para vocês essa edição? Você começou com uma rodadinha rápida por aqui mesmo? Bom, eu tenho um destaque muito grande em relação à volta do teatro de grupo. A gente viu muito as participações do Galpão, do Armazém, sobre evento, grupos que em algum momento não fizeram parte do festival, vinham no palco Sesc giratório. E eu acho interessante isso, porque Porto Alegre tem muito essa resistência de teatro de grupo e no festival muitas vezes não aparece, né? Então, para mim, o primeiro destaque é esse, assim, a volta do teatro de grupo mesmo ao Porto Alegre em Cena. Eu vejo, como o Gonzaga falou, essa questão da volta do grupo, do teatro feito por grupos, e ela vem ligada também a uma preocupação com uma pesquisa de linguagem cênica, algo que, no meu entender, não era tão central no Festival Porto Alegre em Cena nos últimos anos e que tinha ficado mais, como o Gonzaguinha citou aí, o palco giratório. Parecia que o palco giratório é que estava trazendo os espetáculos a Porto Alegre, que tinham mais essa preocupação de busca por uma linguagem mais arrojada do ponto de vista da encenação. Eu acho que esse ano, numa edição que o coordenador-geral, Luciano Labarsi, falou o tempo inteiro referindo-se a ela como uma edição de resistência, é o mote dessa 23ª edição, foi resistente por todas as questões que a gente sabe que o Brasil tá passando em termos de crise e que a cultura está sentindo muito fortemente. O festival encolheu em termos de tempo, né? Foram apenas 2 semanas, normalmente eram 3. Pois bem, nessa concentração, nesse enxugamento, houve um privilégio, tanto nas peças, nos espetáculos nacionais, brasileiros, quanto os locais, de grupos e encenadores que estavam buscando uma linguagem um pouco mais comprometida com a contemporaneidade da cena, que, volto a dizer, não era exatamente a preocupação do Porto Alegre em Cena nas últimas edições. Então, para mim, esse seria um dos destaques positivos dessa edição. Eu não vou ter o papel de dar um destaque negativo, mas eu vou, de alguma maneira, complicar a pauta, e acho que, complementando o que o Gonzaga e o Roger já falaram, foi evidente o enxugamento do festival. Eu acho que por questão de dólar e mesmo por questão, né, de câmbio, ou mesmo por questão de orçamento, por restrição de verba, o festival foi menor em duração e em atrações também. Sim. Esse ano, né, se contabilizaram 2 atrações internacionais, uma uruguaia e uma francesa, né? Isso aí também a gente, né, estava conversando lá fora.
a gente se ressentiu um pouco de um dos diferenciais do Porto Alegre em Cena em relação aos outros festivais nacionais, que era justamente a presença de atrações, especialmente uruguaias e argentinas. Aqui era uma cabeça de ponte para o teatro latino-americano, e eu acho que o público e a imprensa e todos ligados à arte se ressentiram de o festival não ter conseguido, né, manter, pelo menos esse ano, essa condição de cabeça de ponte, de vitrine para o que se faz na Argentina e no Uruguai, especialmente. Vocês falaram aí em teatro de grupo e também em renovação de linguagem. A gente pode ver, por exemplo, o espetáculo do grupo Galpão, que esteve em Porto Alegre, né? E que eles se renovaram também na cena, né? Trazendo o diretor Márcio Abreu para trazer uma linguagem da Companhia Brasileira de Teatro ali para o espetáculo, né? Para vocês, assim, em termos de espetáculos, o que vocês curtiram, gostaram, né? Não gostaram? Pois é, o Galpão realmente, o espetáculo Nós, realmente mostrou, o Galpão, as últimas duas coisas que tinha visto não tinham me impressionado. E o Galpão, com certeza, a gente, por obrigação, né, a gente teve que ver muitos espetáculos locais também, então, realmente ontem foi a premiação do Braskem, daqui a pouco até a gente fala melhor, o Mal Entendido foi extremamente surpreendente, mas das atrações nacionais, por exemplo, eu também colocar aquela pauta em contraponto, um espetáculo que foi muito bem falado e eu não embarquei, apesar de saber que tecnicamente, que emocionalmente, é o do Matheus Nachtergaele, assim, eu achei um pouco aquém da expectativa que me falavam, e realmente foi a maioria das pessoas me falavam bem do espetáculo. Eu sou uma dessas pessoas. É, exato. Super gostei do espetáculo. Isso acontece. É o subjetivo que a gente... Mas, com certeza, o beat, o francês, foi o mais impactante. Eu, realmente, assim, dos espetáculos, eu acho que o Galpão... Eu não fui ver o Sobrevento, por questões de agenda também. E acho que não, acho que por... Só decepção também com o Armazém, isso também as pessoas andaram conversando que não foi o Armazém que todos estão conhecendo, texto de iniciante, etc. e tal, e o grupo estava um pouco descompassado, mas enfim, de uma maneira geral, tivemos boas atrações. Dentro dessa linha de que eu estava falando de pesquisa de linguagem, né? E volto, me surpreendeu positivamente que o Encena tenha feito essa guinada, que pode ter a ver também com uma questão de orçamento mesmo, né? Ao lado de espetáculos mais, digamos, convencionais do ponto de vista de encenação, como o próprio monólogo do Matheus Nachtergaele, que eu gostei, mas efetivamente não é um espetáculo de pesquisa de linguagem, né? O processo de concerto do desejo, e também Morte Acidental de Anarquista, por exemplo, texto clássico do Dario Fo, uma versão que se comunicou muito bem com o público, com um elenco bastante virtuoso de atores, liderado pelo Dani Stubach. Teve espetáculos de pesquisa muito interessantes, como o da Grace Passou, um monólogo chamado Grãos da Imagem, Vaga Carne, né, que é uma encenadora, diretora, que tem se destacado no teatro brasileiro. Ela fez um monólogo bastante metalinguístico e interessantíssimo, da mesma forma que o novo espetáculo do Grupo Magilu, O Ano que Sonhamos Perigosamente, Magilu, que é um grupo de Pernambuco, que desde 2004 também tem despontado na cena brasileira como um grupo de pesquisa, de arrojo, sem medo de, eventualmente, até tropeçar e errar, mas buscando, sempre tateando, ir mais além na questão cênica. Também teve... esse espetáculo foi muito bem recebido, a proposta mais arrojada teve lugar na programação e também nos locais, né, Gonzaga? A gente tem o Casal Palavrax, por exemplo, é um espetáculo que estava concorrendo ao Prêmio Braskem em Cena, também é um espetáculo, da mesma forma que o Cadarço de Sapato, que trabalha numa linha de um pós-dramático, uma tentativa de desconstrução da narrativa mais convencional e que eu acho que tiveram uma boa acolhida nessa edição do Encena. De alguma maneira, eu concordo com o Gonzaga. O,
o beat da Magui Marran realmente me desconcertou. No bom sentido. No bom sentido. É o espetáculo francês. Exatamente, de dança. Foi no penúltimo dia do festival. E eu confesso, né, que eu fiquei desconcertado, né? O que é bom. E isso eu acho que... É, e eu, né, refletindo, eu pensei, bom, o Porto Alegre em Cena, esse é um dos papéis mais importantes que o festival tem, trazer estéticas fora do usual ou fora da nossa familiaridade. Exato. Né? Ela serve praticamente como uma provocação estética para os artistas e para o nosso bom gosto enquanto espectadores. Assim. Isso eu achei muito bom. Eu queria, né, também colocar uma outra coisa. Eu percebi, claro, é uma percepção bem pessoal, mas três espetáculos, o Nós, do Galpão, o espetáculo da Grace Passot e aquele outro do Gero Camilo, Caminhávamos nos Empoeirados, é isso? Eu identifiquei nos três espetáculos uma reflexão do artista sobre a condição de artista. Como se, de repente, em meio a uma crise tão grande que o país está, ética, política, econômica, social, de repente o artista também parasse e dissesse, porra, mas o que significa ser artista num momento como esse? Né? Desde o Galpão, que é patrocinado há 20 anos pela Petrobras, né? Até, sei lá, o Gero Camilo, que expunha a precariedade de dois artistas que saem pela rua, pelo campo, trabalhando. Mas os dois, os três espetáculos colocam claramente isso. O que é ser artista hoje em dia no Brasil? Pois é, eu queria voltar a uma coisa que o Lerina falou e pegar esse gancho da pergunta, o que é ser artista em Porto Alegre também e o quanto esse festival também trabalha essa... colocar esses espetáculos, tanto em nível nacional e internacional, aproximados dos espetáculos da cena gaúcha, para a gente falar um pouco sobre o Braskem agora e falar sobre esses espetáculos aqui do Rio Grande do Sul que estavam dentro da mostra, né? Para a gente falar um pouco de como esses espetáculos casaram com toda essa ideia do evento deste ano e qual foram os grandes destaques ou... dentro da premiação do Braskem, quem se saiu melhor, né? Eu começo dizendo que Porto Alegre e o Rio Grande do Sul, de uma maneira geral, vive sob o signo da carência e da desatenção. Então, ontem, dois agradecimentos do grupo do Mal Entendido, ficou bem claro, assim, ó, não se desestimulem. A gente conversa com os artistas, conversa com os diretores. Tem o caso do Mal Entendido, a atriz teve que produzir o espetáculo, assumiu a produção no meio de todo o processo. O que tem acontecido é isso, assim, é uma completa desatenção. Agora existe um grupo aí que está fazendo o dossiê dos palcos públicos, o Câmara, o pessoal do Incommodity usou o Câmara no estacionamento. Existe uma desatenção. Então, é uma carência tão grande que quando acontece esse tipo de festival, é a hora de falar, né? Então, por isso, a premiação foi tão importante, assim, alguns grupos falando disso, não desestimulem. O prêmio é nosso, mas também é para vocês, porque nós precisamos achar soluções, né? E dos espetáculos, o Roger já comentou, o Mal Entendido, ele fechou numa dramaturgia toda inteira, com toda a combinação técnica de figurino, luz e o cenário, com aquela questão da água, com um texto super envolvente. Me lembrou muito a forma de montar também do Entre Quatro Paredes do Elcio Rossini, apesar de algumas diferenças. Então, voltando, o Casal Palavraques, a gente propôs uma premiação que foi muito interessante também dentro dessa linha de grupo, eu acho que o Roger daqui a pouco fala melhor, para o processo de criação do UTA, né? Gente, a Usina do Trabalho do Ator vai fazer 25 anos e eles foram surpreendidos por uma premiação que não esperava. É um evento... O Mal Entendido, ele ganhou dois prêmios, né? Melhor espetáculo e melhor atriz para Fernanda Petit. Isso. E o UTA, né? Dança do Tempo, ele ganhou o prêmio de... Destaque. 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 Como o Gonzaga estava falando, a gente resolveu dar uma atenção, né, para essa questão do processo do grupo, porque o espetáculo A Dança do Tempo, para quem não viu, não sabe como funciona, ele propõe um ensaio com atores do grupo, coordenando, dando umas diretrizes para pessoas do público que se dispõem a participar do espetáculo. E elas tomam contato
com o espetáculo naquele momento, junto com o restante do público que não vai atuar. Depois de um primeiro momento em que se passa todo o espetáculo, ele é efetivamente apresentado, digamos assim, no mesmo espaço, apenas com figurinos, né, e já com um ensaio, digamos, né, tendo acontecido. O que é bastante interessante e que aproxima, né, público de artistas, né, provoca essa troca, essa simbiose, que é interessantíssima. Ainda houve outros dois prêmios, né, que foi melhor ator para o Cassiano Ranzolin, do espetáculo Dona Flor e seus dois maridos, e também o prêmio de direção para Eduardo Kramer, de Cadarço de Sapato, Renato, e todos esses espetáculos locais, o site de crítica Agora, né, vocês fizeram um mapeamento, né, desses espetáculos através da crítica. A Michele Rolim e eu somos os representantes nacionais, não, os representantes gaúchos desse site, Agora Crítica Teatral, que é um site nacional. A gente já veio algumas vezes aqui, até, né, agradeço a vocês. Sim, a gente repetiu uma ação que foi feita já no ano passado, na qual a gente comentou todos os 10 espetáculos que concorreram ao Prêmio Braskem. Como, como no ano passado e nos outros anos que eu acompanhei o Prêmio Braskem, o que mais me chama atenção é a variedade, realmente. E soluções as mais diversas para, inclusive, se tentar buscar público, né? Eu cito, por exemplo, um espetáculo que eu gosto, né, pessoalmente muito, que é o Abobrinhas Recheadas, né, que é uma maneira de fazer a dança se voltar, inclusive, para um público maior. Mas eu vejo isso, eu vejo a diversidade, eu vejo a tentativa de se buscar soluções que vão desde um espaço alternativo, como Moscas fez. Afromi também, né? Afromi, inclusive, Afromi também. A gente não citou ainda, mas foi premiado como melhor espetáculo. Exatamente. Do Júlio Popular. O próprio Capitão Rodrigo é uma fórmula meio híbrida entre, sei lá, uma ópera rock ou alguma coisa entre a música e o teatro. Então, a gente percebe essa inquietação de os grupos buscarem alternativas. Só para complementar o que o Renato está falando, eu acho que essa escolha vem também do ponto de vista tanto estético quanto de uma contingência que o Gonzaga citou, de um certo desaparelhamento dos locais mais convencionais onde o teatro é apresentado aqui na cidade. A comissão que selecionou esses 10 espetáculos também atentou, eu acho, para essa questão de que o teatro não precisa estar entre quatro paredes dentro de uma sala. Ele pode, sim, estar na rua, ele pode ocupar uma boate, uma casa noturna, que é o caso de Moscas. Ele pode ter linguagens que vão além do teatro mais convencional, como foi o Afromê, que é uma espécie de um sarau. Então, essa seleção, com essa variedade, refletiu também uma contingência material, mas também uma inquietação estética da cena local. Renato, Roger, Luiz Gonzaga, muito obrigado pela participação de vocês aqui. Não, eu só queria fazer uma observação, desculpe, mas no dia 1º, agora no próximo sábado, vai haver uma programação que está incluída dentro da programação do Encena, que é o seguinte: o site Agora e a Escola de Espectadores de Porto Alegre vão se reunir às 17 horas do dia 1º, sábado, lá no Café Bertoldo, da Casa de Teatro, e a gente vai discutir justamente a premiação do Prêmio Braskem, as críticas, né? Eu sugiro a todos que entrem no nosso site e deem uma lida. Vai servir, certamente, para uma reflexão sobre o estado do teatro aqui no Sul, sobre as casas de espetáculo, sobre as iniciativas estéticas todas. Legal, muito obrigado pela participação de vocês. Até o Encena do ano que vem, então. Bem, agora a gente faz um breve intervalo e, na volta, fala sobre duas exposições em cartaz aqui em Porto Alegre. Nós já voltamos. Estação Cultura está de volta com artes visuais. Até o dia 29 de setembro, pode ser visitada a exposição Urdumes de Vera Junqueira, na Associação Cultural Vila Flores.
reunindo algumas das suas obras mais recentes em várias linguagens, Vera Junqueira, em Urdumes, mostra a estreita relação entre a arte e a vida, compondo diálogos que envolvem fios e tramas, de cabelos e tecidos. Ela reúne uma série de trabalhos que eu produzia a partir de 2014. Eu fiz uma residência, uma autorresidência, onde eu me isolei do mundo e tal, e por 18 dias, e comecei a produção desses trabalhos. Agora, a convite do Vila Flores, eu reuni esse recorte, né, de toda a minha caminhada para expor aqui. São trabalhos que o meu trabalho é basicamente autorreferencial. Tudo é muito eu, muito explícito, né? Muito explicitamente eu. O próprio nome, Urdume, né? é o fio fixo do tear, e que eu remeto à nossa vida, que é o que não se move na vida, né? Tua carga genética, tuas questões, as tuas coisas que não se movem. E a trama é o que é onde a gente pode interferir. E na nossa vida, a gente tem que ser muito sério e profundo e atento para a gente conseguir fazer uma trama que não se submeta a um urdume que nos foi imposto, né? Atrações e performances, como a produção de um tapete com a participação do público, a fala da fotógrafa, militante e pesquisadora da Revolução das Mulheres Curdas, Suzana Pires, e a criação de uma série de gravuras, complementam as atividades paralelas à mostra. E no Museu do Trabalho podem ser conferidas mais de 100 obras da mostra Viviane Pascoal, bordados, desenhos e placas. Eu sempre trabalhei assim, desse jeito, colorido e bastante, né? E eu faço aula há bastante tempo aqui em Porto Alegre com o Jailton, agora não mais, né? E sempre, desde que eu comecei a produzir, eu quis mostrar meu trabalho aqui no museu, que eu acho muito legal. E agora surgiu essa oportunidade, aí eu dei uma bombada assim na produção e tá tudo aqui. Identificados com a linguagem do cartoon e da ilustração, os trabalhos de Viviane Pascoal são bem-humorados e coloridos e remetem a situações da vida cotidiana. Eu adoro fazer placas e sempre um jeito de reconhecer um desenho, acho meio torto, muito colorido, muita coisa escrita também, uso da escrita. Uma coisa que acontece como cronista, assim, de estar sempre atento a algum fato, alguma coisa, uma coisa diária de convivência, né? Nada estático, assim, fatos acontecidos, acho que é isso. Entre a produção da série, 22 retratos inspirados nos imigrantes africanos que há 12 anos vivem na Serra Gaúcha. Sempre é algo prazeroso, algo do cotidiano, e é uma coisa que dá para fazer sempre, né? Vendo por essa ótica, assim. Não tem muita opção, sabe? É mais ou menos o que sai, assim. Sai de primeira, nunca tem erro, e o colorido é por achar mesmo que as coisas ficam melhores coloridas, né? Às vezes eu faço preto e branco e não consigo deixar assim, sempre acabo colorindo muito. É a primeira exposição individual da artista em Porto Alegre. A curadoria é do crítico Eduardo Veras. Quando eu estava montando a exposição, eu pensei... Eu não tinha ideia de como eu tinha produzido nesse último ano. Eu fiquei meio impressionada, assim, com tudo, né? Mas é que eu trabalho diariamente muito, né? Então, é isso. Tá tudo por aí. Eu não sei como vai ser agora, depois disso tudo, assim... É, porque aqui está meio que um resumo de uma coisa que eu venho fazendo há muito tempo, tipo, uns 20 anos, né? E sempre depois de uma exposição grande, assim, tu dá um pum, e agora, né? Aí eu vou deixar esse pum falar um pouco, sabe? Tipo, o que vai ser agora? Não consigo pensar muito.
E o Estação Cultura de hoje vai ficando por aqui. Nós voltamos amanhã com outras entrevistas e reportagens sobre a produção artística do Estado aqui do Rio Grande do Sul, Newton. Bem, antes de encerrar, mais uma dica. O guitarrista mineiro Juarez Moreira é a atração deste sábado no átrio do Santander Cultural. Ele faz show a partir das 5 horas da tarde com entrada franca. E a gente se vê, então, na próxima edição. Tchau, tchau.